com uma menina. E a menina, o cheirinho dela não tava lá. Juro por Deus. A hora que... Misturou o bacalhau com o lanche. Não, eu dou conta do recado. A hora que eu vi que eu não ia aguentar mais, eu falei, diretor, pelo amor de Deus, fala que chega. Ele, tá bom, eu vou sair vomitando dali até o banheiro. Não, vomitou. Saí vomitando dali até o banheiro. Feio, não deu. No primeiro dia que você foi gravar. No primeiro dia. Na primeira gravação. No primeiro dia. Que cartão de visita. E a mulher... Mas primeiro eu cumpri meu trabalho. Não, perfeito.